Sogardino, seu outro governante. Sogardino vai de partido, aliás, Raimundo é em cima do governo. Agora deixa eu ver a cidade que eu ia ter que se fica aqui na minha família, do governo. Agora deixa eu ver que ela quer deixar os joelhos. Ele esquista a dona Rona que está com o cartinho dos benefícios de dia. Ele disse se possível com o Roma, estendo das SMS, sobre a Marinha, a sua Marinha, a Thank you.
finalmente ao seu time. Levantado de vidas para o time. Αφήστε να κλείσει το παιχνίδι, κρατήστε τα λεπτά, σα κέρδισε.